Paulo Ricardo, mais conhecido como Papa. Sou morador aqui da Maré, realmente cria da Maré, ex-usuário de droga, já fui morador de rua. Minha vinculação com o Espaço Normal foi através da chegada desse pessoal como redes lá na Frafranese, do trabalho deles, que eles vinham fazendo, proporcionando lá na cena, como passeios, saídas para cinema, centros culturais como teatros. E aí eu fui me vinculando. Até então cheguei a ganhar uma oportunidade para trabalhar. Fiz também um curso de informática, concluí o ensino médio. E aí agora eu estou fazendo o pré-vestibular para prosseguir e seguir numa universidade. No período que o Rio de Janeiro estava passando por uma transformação muito vindo da agenda de segurança pública, com a chegada das UPPs no Manguinhos e Jacarezinho, as cenas de uso de crack que tinham naquelas regiões migraram aqui para a Avenida Brasil, na altura da Maré. E foi quando a rede ela se mobiliza para procurar entender e ajudar aquelas pessoas que entram para a Maré naquele momento. A gente se aproxima da cena, e é quando a gente conhece a Dona Vera Lúcia, o Carlos Roberto, o Normal, a Lilian. E a gente tem uma aproximação para poder entender o que aquelas pessoas estavam precisando e por que elas chegaram até ali. E nesse período, ao mesmo tempo que a gente trabalha em cima desse diagnóstico, a gente se aproxima de outras maneiras para uma criação de vínculo mais profundo. E a gente, a equipe do Espaço Normal, junto com os usuários da cena, a gente construiu junto o que poderia ser a ideia desse espaço. Antes da pandemia, o Espaço Normal estava recebendo mais de 60 pessoas por dia. Então era um espaço aberto para a população e de contato com os profissionais que estavam auxiliando essas pessoas nas suas necessidades. Com a chegada da pandemia, a gente não podia mais abrir o espaço, não ter mais esse contato com as pessoas que a gente atendia. Então, assim que surgiu o projeto Sabores e Cuidados em parceria com a Casa das Mulheres, então, dessa forma, a gente continuou mantendo o trabalho dessas mulheres e, ao mesmo tempo, produziu alimento para a população que convivia no espaço normal e que não estava mais podendo utilizar esse equipamento como recurso de cuidado. O Espaço Normal trabalha com o princípio da redução de danos, ou seja, a gente escuta os usuários para entender quais são as necessidades que eles têm e como que eles acham que é possível reduzir os danos do uso daquela substância. A gente não fala somente do deixar de usar a droga, mas também das outras esferas da sua vida, por exemplo. Essa pessoa está se alimentando? Ela tem contato com a família? Ela foi na unidade de saúde? Então a redução de danos, ela vai para além do uso da droga em si, mas ela entende a complexidade desse ser humano. Existem 7 unidades de saúde dentro do território da Maré, e mesmo com esse número, a população em situação de rua recebia um atendimento precário, e foi necessário fazer um trabalho de sensibilização dentro dessas unidades. Fazemos um trabalho de oficina, de conversas com os profissionais, para que exista um atendimento mais humanizado para a população que está em situação de rua. Te amo! Tá bom, meu amor! Um dia nós tivemos uma reunião, eles nos levou numa Kombi boa, aberta, até ali a Edis, numa sala imensa, com o puxador do bonde parecido Normal. E eles começaram a perguntar: a gente queria fazer um lugar para vocês, onde vocês pudessem ter mais liberdade. O que vocês acham? A gente tem ali uma casa que está em reforma. Eu gostaria que vocês fossem lá ver, para dar a opinião de vocês. O outro falou: ai, não, eu queria um cantinho para ler. Vai ter. O outro: tem música? Tem. Tem lugar para dormir? Tem. E a gente foi falando que a gente queria que nesse lugar aqui. E hoje, ele não tem só uma salinha de música, não tem só uma salinha para ler. Tem muito mais do que a gente esperava. Tem pessoas para nos ouvir. É o principal. Porque comer a gente come em qualquer lugar. Lavar roupa, a gente troca de roupa, é lixo.
mais pessoas para nos ouvir, a gente veio achar que...